Se já chegou a galera, hein? Tá, então vamos lá. O que nós vamos ver hoje é continuação da aula de ontem, né? Foi feita a instalação do WAS configurado e feito um deploy de um site. E hoje nós vamos ver a parte do HFSQL na parte do servidor, para instalar mais de uma instância. Como assim? Você consegue ter vários servidores rodando no mesmo computador, tipo, para clientes diferentes, né? Então, no caso, o admin é daquele cliente, o outro admin é para outro cliente, mas do mesmo servidor, tá? Então, é uma coisa que me pediram para explicar como que faz, tá? Então, vamos lá. Aqui eu tenho uma VMware, tá? Então é um computador remoto, é um computador virtualizado, né? Vamos dizer assim. E nele tem o Windows Server, né? Windows Server 2002, 2022, tá? Aqui está instalado já o AWS, está instalado o IIS, né? Os serviços estão rodando, ou seja, ele está como servidor de página, né? Vamos lá, minimizar aqui, vamos abrir o diretório. Ó, então nessa máquina ele tem C dois pontos, HFSQL, e daí aqui tem instância do Boller, do Gedelson, do Pedroso e sem seu nome. Então, no caso aqui, essa instância, ela tem os arquivos, né, as DLLs, o man.txt dele e tem a pasta BDD dele, que é onde fica o banco de dados do Boller. Então, tem dois banquinhos aqui, né, replicação e exemplo do site já rodando nessa instância. Tá, e daí como que a gente faz isso, né? Qual que é o formato de instalação para ter esse resultado? Então aqui, ó, vamos em Downloads, PC Software, PC Software. E aqui HFSQL, né? Deixa eu ver. Aqui ele está na versão 27. Deixa eu ver se ele está na 27 lá também. Vamos ver que versão que está. Saiu o upgrade semana passada, né, dia 5, né, várias correções foram feitas, tá? Então é interessante atualizar. Aqui está 27. Adriano, aonde que baixa a versão 28 a mais recente, né? Então vamos fechar. Só abrir aqui. Entrar no site pcsoft.fr. Daí vamos em telecharger, né, que é menu download. Telecharger. Versão 28, tá?
Daí aqui dentro da versão 28, rolando aqui mais para baixo, ó, nós temos HFSQL Client Server, tá? Então aqui é a versão 5 do 4. Vamos clicar aqui. O ideal de fazer isso, né, no caso em produção, é fazer fora do horário comercial, tá? Não é bom fazer em horário comercial porque vai parar um pouquinho o serviço, tá? Vamos rolar aqui para baixo. E note que aqui nós temos alguns instaladores. No caso, nós temos o HFSQL Client Server para Windows e Linux, que é esse cara aqui. Temos daí o cluster para HFSQL para Linux, que daí seria o quê? Esse cluster ele é muito similar a esse cara aqui, só que permite daí você dividir a carga em diferentes servidores, tá? Então, dependendo da demanda, o cluster pode ser uma boa pegada. No caso, para umas 4 mil, 6 mil conexões simultâneas ao mesmo tempo, né? Abaixo disso, o Hyperfile vai de boa, ele funciona muito bem, tá? Mas caso tiver percebendo que precisa dar uma acelerada no banco, né? Apesar de já ter aumentado a memória, já ter aumentado o processador, né? Então você pode dividir a carga para outros servidores, né? Usando esse carinha aqui, tá? Nós vamos fazer um treinamento só sobre isso aqui em breve, tá? Então vamos baixar esse cara aqui, o primeiro, né? O HFSQL 28 install 075D, certo? Tá? Então a nossa aula ela vai consistir em quê? Né? A primeira parte seria sobre o HFSQL, tá? A instalação de instâncias diferentes, atualização de versão velha, né? Daí vamos para web services, SOAP e REST. Vamos fazer dois exemplos, um SOAP e um REST. Vamos fazer o teste dos dois e fazer o deploy, tá? Local e remoto, né? Local e remoto. Daí vamos ver um rádio pattern que eu estou desenvolvendo e na parte do InDev Mobile acessar o HFSQL diretamente, né, acesso direto. Do HFSQL e ou com web service, né, SOAP e REST. Tá? A gente vai ver os dois tipos, tá? É o que a gente vai abordar hoje. Então, cada pedaço da nossa aula, a gente daí vai quebrando daí o vídeo e gerando os novos vídeos até o final do dia, tá? É o que a gente vai ver durante a nossa aula. Terminando aqui de atualizar. Finalmente. Antivírus passando o arquivo e demora um pouquinho mais. Tá feito. Vamos abrir. Tá, então é a versão 75D da 28, é a última versão. Vai fazer a abertura do menu aí para começar a instalação. Acabei abrindo duas vezes sem querer.
Como tá gravando, tá um pouquinho mais lento a minha máquina, tá bom? Esse procedimento está sendo feito daí num servidor que está instalado numa VMware, tá? Então ele fez a primeira parte do download, né? Agora vamos seguir para a próxima parte. Aguardar o download, né? Fazendo em user administrador downloads PCsoft, né? Download do servidor do HBscan. Esse é o instalador. O som tá bom, todo mundo tá conseguindo ouvir bem. Está em 50% já. E avançando. O mais demorado é o download. E o restante é bem rapidinho.
Tá, então o link para baixar, né? Quando ele está fazendo download ali, é esse link aqui. Deixa eu passar no grupo, né? Transfer. Então é PC Soft ST Telec módulos comum 28 WX 28 underline 75P HTML. Eu já passo para vocês dele. Terminou de baixar e agora ele está descompactando. Então, o primeiro procedimento é o quê? Atualizar a versão 27 para 28 de todas as instâncias e criar uma nova instância. Bexiguinha de aniversário aqui. Foi aniversário da Alice domingo. Tá, então agora aqui começa a instalação do Gabriel SQL, né? Então, marcar aqui um check. Suviante. Você vai marcar Course Windows Machine, né? Vai instalar nessa máquina. Se fosse Linux, daí seria outra opção. E aqui a do meio era para instalar a distância, né? Então aqui apareceu as três instâncias, né? Boulder, Gedelson e Pedroso, tá? Então a gente vai marcar todas as três, né? Certo? Tá na 4900, 901 e 902, tá? Instância, primeira letra maiúscula, underline o nome da pessoa, né? E aqui no caso permanece o mesmo padrão. Aqui fica em C dois pontos, né? HFSQL e aqui em Program Files. Tá? Nossa, se você der um suviante aqui, né? Ele não vai deixar porque daí ele pede as senhas, né? Então, nós vamos marcar aqui, ó. Que ele atualiza mantendo a senha antiga. Tá?
E ele já está daí agora convertendo da 27 daí para 28, né? Ele vai parar o serviço, né? Vai fazer a instalação, né, das DLLs novas, do XE novo. Primeiro ele faz para a instância Boller. Daí quando ele terminar, vai fazer para a instância o Pedroso e assim por diante. Está fazendo para o próximo servidor, próxima instância, né? Do GDELSO. Atualizando. Terminando do GDELSO, iniciando do Pedroso, se não me engano. Tá, esse procedimento não deve ser feito em horário de produção, nem né, em horário comercial. Tem que ser feito um horário que não atrapalhe os usuários da rede, tá? Digamos que para cada cliente teu, você queira ter uma instância de hiperfile separada, né? E não misturada todas as bases de dados dos clientes na mesma instância, né? Então, eu vou ensinar como que faz para cada cliente que você tiver, ele ter a instância dele. E daí você pode dar acesso total, né, no HFSQL, que ele só vai ver as tabelas, somente as dele. Vai estar em diretório diferente, vai estar em segurança diferente. E isso no mesmo servidor. Terminou. Dá um terminar. E ele vai abrir a HFSQL. Então vamos abrir essa instância Boolean aqui. Já está guardada a senha, né? Abriu. Daí aqui embaixo, ó, nesse quadradinho cinza com a letrinha A, você vai clicar e vai mudar a linguagem, né, de francês para inglês, tá? Então, clicou aqui, ele daí passa a tudo em inglês, tá? Então, esse botão aqui embaixo converte
a interface para ambiente em inglês, tá? Vamos ver aqui na questão do conteúdo ação. Aqui, ó, uma ajuda. Abre um PDF aqui. Clicar aqui no botão direito. E aqui, ó, configurar servidor. Então aqui tem a parte, ó, onde está instalado, né? Então o BDD, os logs, caso você quiser em outro local, você pode direcionar os arquivos de journal, backup, logs, estatística, system. Aqui você pode mudar a porta. Ah, não quero a 4900, quer colocar outra porta. Então você pode modificar. E aqui você pode regular o nível de uso do processador para essa instância. Então você, no verde é a mínima e no máximo 75, não passar de 75, porque daí pode travar o servidor, tá? Notificações para mandar e-mail. Parte de replicação. Então aqui ele está unidirecional nessa replicação. Mas eu posso vir aqui e adicionar novas replicações, tá? Pode fazer daí um outro dia só sobre replicação. Tem alguns vídeos meus já sobre replicação no YouTube, tá? Beleza? Então a replicação fica dentro das configurações do HFSQL. A versão atual, né, é a 2875D. E você pode habilitar aqui um auto update. Então ele automaticamente ele vai fazer o backup e qual horário que você quer fazer, a frequência, que ele verifique, né? Então ele vai se atualizar sozinho nessa última opção, tá? Deu ok, beleza. Bom, até aqui, ok. Estamos com 4.900, 4.901 e 4.902 no Antônio Pedroso. Né, e o 4.900 o Adriano, o Boller, e o Gedelson no 4.901. Então agora vamos criar mais um usuário. Tá? Vamos ver quem está aqui no grupo. Beleza. O Melo está assistindo minha aula. Legal. Tá. Então agora, para instalar mais uma instância do Hyperfine, vamos lá. Esse soft tem aqui o HFSQL 2875D, né? Tá aqui o instalador, vamos direto nele. Trezentos e vinte e um mega é o tamanho dele. E agora nós vamos fazer a instância do Melo. Pedroso tem que ter o Mel também. Daí qual que é o segredinho para fazer isso? Vou ficar descompactando, né? Vocês podem fazer uso do microfone, tá? Tendo alguma dúvida, pergunta, enquanto ele está descompactando, aproveitar o tempo. Por que está tudo tão demorado aí? Eu estou usando uma VM e daí estou também gravando. Daí fica um pouquinho mais devagar. Precisando do servidor. Estou precisando do notebook novo. Então dá quase tempo de fazer a mão tudo isso. É, tá tipo a válvula.
É que a gravação ela puxa bastante o meu processador aqui. Isso não é tempo de resposta, isso é prazo de entrega. É, mais ou menos. Pirilim e pororom é cabrinho. Paciência um pouquinho. Deixa eu fechar aqui um pouquinho. Dá uma ajuda aqui no processador. Aí, resolveu. Então aqui aceita a licença, tá? Normal. Tá, avançar. Avançar. E daí aqui a gente vai fazer aqui uma nova instalação, né? Aqui no caso seria um ajuste nas existentes, né? Então a gente quer fazer uma nova, tá? E vão dar um next. Tá, daí aqui seria o quê? Aqui que muda. Então aqui seria HFSQL, HFSQL barra, se não me engano, a instância já de cá. Deixa eu só ver o padrão que tá aqui, HFSQL, e daí já vem as instâncias. Isso, então daí aqui vamos pôr o Mello. Então, instância Mello, tá? Daí aqui o nome do servidor, né? Então server Mello, tá? E ele vai estar na porta, 4.900 sou eu, daí 4.901, 902, 903, tá? A senha é adri, arroba, 123, cifrão, 456 e comercial. Adri, 1, 2, 3, cifrão, 4, 5, 6 e comercial. Aqui em avançado, né? O que que tem? Ele tem para você informar onde que vai ficar o BDD. Dessa forma aqui é para ele colocar no lugar certo, não precisa mexer. Ele vai ficar dentro da instância, tá? Beleza? Então aqui você pode colocar fixo, né, a informação. Pode já regular aqui o tamanho de cache, né, que você queira que eu use. E ok. Tá? Vamos dar um next. Aqui a parte de envio de mensagens, né? Então, se precisar mandar alguma mensagem, né, você pode fazer que uso. O start. Seguir adiante, não vou preencher nada aqui. Aqui para Active Directory também pode dar o start e começa assim a instalação.
Ele paga o serviço, daí cria a instância, cria os diretórios, descompacta os arquivos, coloca o serviço para funcionar lá no painel de controle Windows, serviços, né? Finalizando. Terminou. Beleza. E agora aqui tem o Melo, ó. Instância Melo. Dentro de Melo tem as DLLs do Melo e a pasta BDD, né? E o XZ também aqui. A pasta BDD com a parte dos bancos de dados que seria dele, tá? Então eu tenho em HFSQL várias instâncias, né? Pode ser teus clientes, né? Farmácia, mercadinho, açougue, escola, né? Clínica, né? Então você cria as instâncias, né, dos seus clientes. Aqui no serviço do Windows, né? Vamos dar um refresh, né? Find action. Refresh, né? Ele criou daí as instâncias do Hyperfile. Então digita a letra H. Olha lá. Então eu tenho o server Boler, o server Gedelson, o server Melo e o server Pedroso. Então eles estão rodando em serviços separados, tá? Então eu posso parar só o do Melo, posso parar só o do Pedroso. Não preciso parar todas as empresas. Eu pago, posso dar um stop no banco específico, né? No cliente específico, né? Então, dessa forma, só que cada um tem que ter uma porta diferente, não pode ser portas iguais, tá? Beleza? Vamos testar localmente para ver se abre. Tá? Então, o Hyperfile é um banco de socket, né? Ele usa porta de comunicação socket para você trabalhar com ele. Então, vamos abrir aqui a instância do Melo. Vamos ver se ela abre. Server Authentication. Aí, permaneceu em inglês. Então, aqui vamos lá. Local host 4903. Daí aqui admin adrin arroba 123 cifrão 456 e comercial. Salvamos aqui e aqui colocamos o nome da instância, né? Então instância Melo, tá? Maximizar aqui. E ok. Isso dentro do servidor que está dentro dessa VM, tá? Essa tela menor aqui é uma VMware que está no meu notebook. É um servidor 2022 Evaluation, né? De 180 dias, né? Então tá aqui. Tá rodando o banco de dados do Melo. Só que não tem nada, né? Por enquanto. Tá bom? Daí, se eu for testar aqui localmente, vamos pegar aqui a HFSQL. Vamos abrir. Daí, agora estou abrindo pelo meu notebook, tentando chegar até a instância do Melo. Né? Estou ainda com uma versão 27 aqui. Vamos tentar ver se a gente consegue. O IP é para ser esse 129. Vamos só ter certeza. Tá. Então, CMD ipconfig para pegar o IP dele. Então, IP
Config. É, 129 o IPD. Tá? Então, 129, 4.903, admin, a senha é abre, arroba 123, cifrão 56 e comercial. Instância nela. Tá? Então é bom você colocar uma descrição aqui e salvar, né? Remember, né? Que daí você consegue ter de forma clara onde que está cada banco, né? Fica bem documentado. Deu ok. Vamos ver se ele consegue do notebook acessar a VM. Se ele não acessar, vai ser o motivo do quê? A porta fechada, né? A gente já deixou aberta lá no firewall, tá? Então é para ele entrar. Aí, abriu, tá? Então a gente conseguiu pelo notebook chegar até a VM, né? Porque a porta está aberta, tá? Se uma das portas do lado do notebook ou do servidor tivesse fechada, daí ele negaria o acesso. Tá? Beleza? Né? Seria essa parte aí que eu queria apresentar para vocês aí. Alguma dúvida nesse procedimento, pessoal? Notaram que a gente com a versão 27 conseguiu abrir um banco de dados que está no servidor para 28, né? Não deu problema, tá? Mas o ideal todos estarem na mesma versão, tá? Então é bom baixar a versão nos terminais também, igual ao que está no servidor, pode gerar algum problema, né? Tá bom? Sempre trabalhando com a última versão. Tá aberta a perguntas, alguma dúvida? Silvio, o Silvio está aí? Questão da replicação, você vai replica daí para outro servidor, é isso? Isso. Daí é interessante ter um outro servidor, digamos assim, a gente pode montar um laboratório no sábado, né? De pegar das 8 ao meio-dia no sábado e daí várias pessoas têm instalado o Hyperfile e daí a gente fazia a replicação entre as máquinas, né? Seria bem bacana, né? A gente pegar e marcar. Ou se quiser, a gente pode fazer hoje também, né? Fazer a replicação aí. Tá? Daí eu não usaria o servidor remoto aqui porque ele está um pouquinho devagar. Eu usaria o meu notebook. Daí para ele ser visível, né, vocês teriam que ter um radmin instalado nas máquinas, né? Teriam que ter um radmin para criar uma rede entre nós, né? Ah, Adriano, como que faria isso? Teria que ter uma rede, né, do radmin. Então teria que criar aqui uma rede replicação, né? Vamos lá. Network, criar rede, né? E daí eu colocaria assim, WX, replicação, replicação. A senha, né? Arroba, WX, maiúsculo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, arroba. Arroba, WX, 1, 2, 3, 4, 5, 6, arroba, tá? Então ficou assim a rede, né? Para replicar. Então, radmin entre, né? Replicação, né? Replicação. Então, radmin entre os servidores, certo? Né? Vai criar o quê? Uma VPN, né? Uma rede privada e criptografada, né? O pessoal chama também de túnel, né? Então a gente criaria um túnel entre as máquinas. Daí para isso, então a gente está criando aqui no radmin, então o nome da rede seria WX
Replicação, sem acento. E a senha seria arroba wx 123456 arroba. Pelo menos é para ser isso. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V e criar rede. Daí, uma vez que vocês criem essa rede junto comigo, né? Vocês daí não vão criar rede, vocês vão. Não vão nessa opção aqui criar rede, vocês vão em Join Network, tá? Vocês vão entrar na rede e daí vai aparecer aqui as máquinas de vocês, né? E daí pelo IP que der aqui, a gente vai trabalhar pela replicação, né? Na hora de criar a replicação no servidor, né? Deixa eu pegar aqui. A gente vai definir. As portas, né? Vamos ter que cada um vai ter que ter uma porta diferente, duas portas além da 4.900, entendeu? Então, cada um tem que ter uma entrada e uma saída e mais a porta padrão, tipo 4.900. Daí o Melo fica com 4.910 e 4.911, o Adriano na sequência, entendeu? Então, cada um tem que ter a sua porta, né? Então, exemplo, né? Vou colocar aqui, exemplo. Melo teria a porta 4.900. Daí essa é a padrão. Daí mais a 4.910. E a 4.911, né? Aqui seria padrão. Essa aqui seria de entrada. E essa aqui de saída, certo? Daí o Pedroso, né? Teria também, teria 4.900 a 4.920 e a 4.921. Né? E assim por diante, cada um teria que ter essas portas criadas no servidor, né? Liberadas no servidor no firewall, tá? Então essas liberações, né, teriam que ser no firewall, né? E daí a gente consegue fazer a replicação, né? Tá? Esse seria o procedimento. Então, o Radmin ficaria como rede privada, para também por segurança também dos dados que vão fluir dentro da replicação, né, para não ter perigo de invasão, não ter público essa informação na internet, né? Então, ele vai criar um tunelamento dentro da nuvem da internet, onde só nós vamos conversar. E daí vamos usar uma porta específica para daí dar certo, tá? Daí todo mundo entrando com aqui é eu crio, né? Já está criada essa rede e daí vocês entram na rede, né? Então o Adriano criou a rede e vocês entram na rede, né? Então um cria a rede e o outro e os outros, né? E os outros entram na rede do Radmin e usa o IP que o Radmin liberar, né? Então o Radmin vai ter tipo lá, Melo vai ter aqui o IP dele, né? Então vai ter esse número do IP. Então o Adriano replicar para o Melo. Tem que estar o Melo com a porta 4.910 aberta no firewall e a 4.911 também aberta no firewall. De entrada e de saída. E a padrão. De entrada e de saída. De entrada e saída. E daí nisso, quando você está aqui na instância, né, vamos pegar aqui o Boolean. Daí você tem a parte de replicação quando você clica aqui com o botão direito no lado esquerdo da tela.
E ele abre a opção lá de criar unidirecional, espelhada ou bidirecional, né? São três tipos de replicação que existem. Não pode, né, as bases, como se diz, serem bases que usem menos de 8 bytes ou que usem o UID, tá? Então, na replicação não é possível usar menos de 8 bytes. É obrigatório que seja 8 bytes, né? Porque a numeração vai também mudar, entendeu? Se você usar ID automático, né, é o que ocorre. Os IDs vão mudar tudo, né? Porque ele vai tentar. Você fala para as tabelas auto-incremento, né? Isso, as auto-incremento. O ideal é usar o UID. Daí, para a replicação, é o melhor porque daí ele mantém o UID eternamente, né? O UID é aquele número grandão, né? Tipo, B, não sei o quê, né? Darará, daí tracinho, né? Mais ou menos assim, ó. Isso aqui é um UID, mais ou menos, certo? Então, quando ele ganha esse número de UID, vai ser eterno esse número para toda a aplicação, né? Tanto no mobile como na nuvem. Já o ID automático já não, né? O ID automático, quando ele for replicado e o ID já existir lá no outro lado, o pai e o filho vão ganhar um novo número de ID e vai ser colocado no espelho ou no servidor de replicação. Entendeu? Então a numeração de replicação pode mudar para números bem grandes, né? Tipo, era 2 antes de replicar, depois passou a ser 1.500, né? Depois que replicou, entendeu? Então o ID automático não é ideal para replicação por causa dessa mudança de números, né? Então é interessante fazer um sequência e daí a partir da sequência ele buscar essa informação ou usar getUID. O getUID já resolve os problemas, né? Só fazer isso aqui, né? Ele já vai pegar um número único, né? Então o valor recebe isso aqui, entendeu? Daí assim, dessa forma, para a replicação funciona perfeitamente, tá? Então aqui você pode dar um adicionar, né? Ele vai querer saber se você é unidirecional, ou seja, vai subir da estação para o servidor, ou se vai ser espelhado, né? Espelhar é espelhada, e bidirecional é se você gravou de um lado, né? Gravou no outro, daí um outro terceiro gravou naquele. Então ele vai ficar todas as máquinas em redundância, né? Tá? Então, depende qual versão que você vai usar. Daí, escolher uma delas, daí você vai informar o ID, a senha que você vai definir é uma senha diferente, né? Ou pode ser a mesma, né? Para ter a replicação. Ah, vai usar a porta tal, mas para replicar tem que ter essa senha, né? E do outra máquina que for a replicada, tem que conhecer essa senha, né? Então, se aqui eu usei 123, na outra máquina, 123 também, entendeu? Se aqui é porta tal, lá também é porta tal que vai receber, né? Para daí fazer o envio e o retorno, né? Tá? Vou colocar aqui 1, 2, 3 para vocês verem a tela, né? Daí confirma, né? 1, 2, 3, né? Daí da NETS. Daí aqui o IP que é o destino, que daí seria o IP que tem no Radmin, certo? Tá? Então, tipo, 200, 100, tá, 30, 1, né? Daí você vai dar NETS e ele vai tentar fazer a sincronia. Provavelmente vai ter erro aqui porque ele já precisaria que ele enxergasse o banco, né, do outro lado, tá? Ele diz que não achou, tá? Então, para fazer isso tudo aqui funcionar, teria que vocês me ajudarem, né? Digo assim, temos que fazer um laboratório, né? Vocês têm que criar uma nova instância, né? Para não atrapalhar a instância que vocês já têm clientes, né? Que nem eu expliquei antes. E daí nessa nova instância a gente daí
faz a replicação, né? Mas isso aí daí a gente tem que fazer em conjunto. Né? Tem que a gente trabalhar daí com o Radmin aí para dar tudo certo, tá? Então o Radmin tem que estar na máquina que tiver o banco, né? Tá bom? Beleza? Deu para ter uma noção de como que funciona a replicação, tá? Então ela é de três formas, né? A unidirecional, a square, que é espelhada, espelhada, né? E a bidirecional. Tá bom? Aí vocês têm que ver qual que se encaixa melhor na sua necessidade, né? A bidirecional é bem interessante, né? Ela vai estar todas as máquinas sempre iguais. Falhou uma, né? Entra outra como escravo, né? De escravo vira master e assim por diante. Bem legal isso aí. E funciona redondinho. A gente fez uns testes há uns meses atrás aí, acho que no finalzinho do ano passado. A gente fez um laboratório, mas usei as minhas próprias máquinas, né? O notebook e duas VM. Mas o legal é a gente pegar um dia, né? Fazer uns testes. Né? E daí, mude lá o registro para ver o que acontece, né? Daí isso é bacana, né? Ok? Tá, um monte de gente querendo falar comigo, mas vamos deixar para depois. Alguma dúvida a mais aí sobre hiperfile? Vocês queiram perguntar? O microfone é aberto. Sim. Você falou que a opção correta é usar 8 bytes. Oi? Aí você disse que usando 8 bytes, se você desenhar a numeração 10, na hora que você quer aplicar, ele muda o meu 10. É, então o que acontece? Digamos assim, vamos pensar o cenário da seguinte forma. Eu tenho um servidor, tem lá o hiperfile lá instalado, e ele é um servidor de replicação. Né? Tanto de dados, né? Ou seja, é um que eu posso dar carga de cadastro de produto, dar carga de clientes nesse servidor central, né? O master. É, digamos que eu tenha três escravos, né? É, três filiais. Daí você cadastrou o produto 10, o outro lá cadastrou o produto 10 também. Daí quando subir, um vai ser 10, outro vai ser 11, né? A replicação vai modificar automaticamente o número dele, tá? Então é complicado, né? Ser ID automático, tá? E no caso do relacionamento de tudo pode gerar uma confusão. Então tem que ser uma coisa bem estudada. Por isso que eu falo, o Get UID é a melhor opção para replicação, porque daí uma vez que você deu aquele ID, é, quando sobe para a nuvem ou quando desce, ele vai permanecer aquele ID, entendeu? Porque é como fosse um CPF, entende? Não existe dois igual, entendeu? Então, mesmo que replique, é get UUID, abre e fecha parênteses, ele gera um ID numérico, né? Que vai usar o número do processador, ponto flutuante. Funciona em qualquer plataforma. Entendeu? Dessa forma ele, digamos assim, até deixa eu mostrar como que é o tal do Get UID, assim, ó. Vou pegar aqui uma tela. Vou colocar aqui um botão. Digamos assim, a maneira de desenvolver, daí você não usa ID automático, usa o Get UID, né? Então seria tipo tabela, né? Tabela.campo, né? Tabela campo is string, né? String recebe Get UID. Tem o pequeno e tem esse de 256. Esse é impossível. Isso eu acho que da versão 26, 27,
se não me engano, da 25 em diante tem isso. Deixa eu só dar uma olhadinha no réu, porque agora você me pergunta. Pedi uma coisa que eu não lembro de cabeça. Mas é recente, não é uma coisa velha. Você pode criar uma função getUID tua, se na versão velha tua não tenha ele. Porque é uma... Pode criar, né? Você pode criar um getUID que você pegue a data, a hora, multiplique por random, que não sei o que, e daí gere um getUID, entendeu? E daí você usa o teu getUID do Sérgio, entendeu? É um número que nunca vai ter igual, né? Então, data, hora, minuto, segundo, centésimo, mais um randômico, entendeu? Daí gera o teu getUID. E daí teu relacionamento usa essa função que você criar para obter ela, entendeu? Né? Isso na questão de replicação, né? Ah, eu quero replicar os dados. Né? Então, para você não ter perigo de coisas começarem a se agrupar do que não era para ser agrupado, né? Então, vamos ver de qual versão que tem ele, que eu não lembro. No caso de usar 4 bytes, a replicação nem aceita, tá? Ela nem... Exato. Faça e veremos, né? Você tem que fazer um pedido, né? Uma sugestão de tarefa, né? Seria pegar, fazer um cadastro de cliente, um cadastro de produto, um cadastro de pedido e pedido itens, né? E daí duas pessoas cadastrar ao mesmo tempo e ver o que vai acontecer no servidor, e daí o que vai replicar e o que vai no final, depois da sincronia, como vai ficar, entendeu? Você tem que montar uma VM, que nem eu fiz aqui, né? Montei uma virtual machine, né? Usando VMware Workstation, abri uma ISO do Windows Server aqui. E daí eu coloco ele para rodar, abro mais outra VM aqui, né? Vou abrindo outras VMs. E daí você faz os testes com essas tabelas. Ah, se eu preencher aqui... Mas é em tempo real isso, é instantâneo, é milissegundos. A gente ficou fazendo os testes, é a velocidade da rede. Como essa parte é software, vai mandar a transmissão via texto, é rapidinho. Qual é o pré-requisito de velocidade quando você faz dois testes? Ah, a partir de 50 mega, 20 mega, já funciona bem. A partir da 24, viu, né? É, achou? Tá. Obrigado. Então, da 24 já tem isso, tá? Então, o getUID é interessante porque ele vai fazer um número universal, né? Como fosse um CPF daquele registro, né? Único. E tem o de 128 bits, que equivale a isso aqui, né? Isso aqui é 128 bits. Né? Quantos caracteres tem aqui? Deve ser dividido por 8, multiplicado por 8. Vamos ver aqui em bloco de notas. A velocidade de rede que você estava falando é relativa. Tá? É relativo. A aplicação, ela pode ser feita em tempo online ou ela pode ser feita no final do dia, por exemplo. Tá? Então, com isso, o controle tem que ser da aplicação. Se eu já expliquei, se eu não expliquei, se eu vou continuar replicando ainda. Uhum. Então, nesse aspecto, você não se preocupa com a velocidade de rede. Né? Então, ele diz a hora que ele vai e como ele vai finalizar, isso. Ou então você diz que é online. Online você vai pagar o preço, porque naturalmente vai degradar um pouco. Né? Eu não sei bem dizer como que é a questão do por que esse 28, né? Você vai ter que fazer o que eu falei. Você tem que criar o teu replicação no Radmin. Você vai baixar esse programa Radmin. Onde que baixa? Para baixar o Radmin, você pode baixar do meu site mesmo, que seria... Peraí, você... Radmin... Seria assim, ó. WX Soluções...
radmin.zip, tá? Então esse é o instalador. Você vai ter que baixar em todas as máquinas envolvidas esse cara. Numa delas, que é a principal, você vai criar a rede, entendeu? E nas outras você vai entrar na rede. E daí, uma vez que daí tudo esteja online, né, as replicações vão usar os IPs que vai aparecer aqui, ó, que nem esse exemplo. Digamos que esse aqui fosse, ó, os IPs seriam esses aqui que você trabalharia naquela telinha do HFSQL de replicação que está dentro de botão direito, propriedades. Mas mesmo assim, não é uma coisa assim mágica, tá? Então, caiu um servidor, puta, eu ligo o outro e ele sai do ponto que parou primeiro. Não é bem assim. É, não é bem assim. Pode ser que se estivesse no meio de uma transação, quando caiu. Nada foi explicado, porque a transação não está fechada. Exato. Por exemplo, tá? Um exemplo. Então, sempre você vai ter que estar acompanhando no momento de restartar o servidor. É, vai ter que fazer uma rede estrela, né? Mais ou menos assim. O que eu quero dizer é que não é tão transparente quanto... Não é transparente. Digamos assim, você não tem controle qual foi o registro que replicou. Ele faz na lógica dele, na demanda dele. Você não controla, ah, tá indo tal registro, vai replicar para lá. Isso é exato. Então, o que você teria... Não entendi. Aproveita que tá barato, tá? Ó. Caiu o euro e ele tá cobrando taxa zero de importação. Aham. Uhum. Por minha conta. Por minha conta. Deve ser gratuito também. É. Desde que seja por download, tá? Então, ó, você pode ter aqui, ó, aqui o cliente e ter três máquinas na nuvem, né? Servidor A, né? Servidor A. Servidor B, servidor C. Isso é a tua nuvem, né? Então a tua nuvem teria esses caras, né? Certo? E aqui seria o teu cliente. Cliente X, né? Cliente Y, entendeu? Então o cliente X, ele vai fazer o quê? Ele vai ver, tá online o... O servidor A, gravo aqui. Entendeu? Daí, uma vez que gravou aqui, ele replica para cá. Uma vez que aqui tem dado, replica para cá. Entendeu? Você tem três máquinas, né? Essa seria a direção, ó. Entendeu? Aqui é a direção. Tá? Ele fez esse caminho aqui. Daí, falhou o A. Daí ele vai fazer o quê? Ele vai gravar no B. Entendeu? Entendeu, Sérgio? Quando voltar, o B vai mandar, se for bidirecional, o B vai mandar pro A. Né? A tua aplicação vai ter que ter um if, se o IP do A tiver ok, grava no A. Se não, grava no B. Se não, grava no C. Entendeu? Tá? Você vai ter que ter um código mais ou menos assim. If, ping, daí o IP do A, né, com IP do A com 5 segundos, deu true. Então, ele está no ar. Então, você vai fazer um hopen connection, né? E um hchange connection. Que grava no A, né? Que grava no A e ali grava no A. Né? Então ele vai abrir a conexão pro A. E vai estar gravando no A, né? Quando você fizer o uso de HDD, hmodify, você vai estar fazendo o uso do servidor A. Ah, não tá online, né? Então, daí você vai fazer um else if, né? Else if, entendeu? E daí vai gravar usando o B, entendeu? Vai ter esse bloquinho aqui, coisa.
Vai ser B. E aqui, ó, deu um ping e achou o B, né? Em 5 segundos o B respondeu, até 5, né? Daí gravou no B. Não deu, daí faz um else. Else if, que daí vai gravar no C. Isso, você vai ter que sempre verificar qual que está gravando, entendeu? O usuário por trás não sabe o que que está funcionando, entendeu? E daí a briga aqui dentro deles deixa que a replicação resolva, né? É, pro lado do usuário ele não nem vai perceber nada, né? É, fica um pouquinho mais lento a gravação nesse jeito, mas você tem certeza que gravou. E daí quando voltar à internet, eles vão se conversar e vão estar igualados, entendeu? Tá? Né? Essa seria a minha sugestão, né? Uma estrela, né? Fazer isso aqui como servidores, esses aqui, esses X é os clientes. Daí o outro cliente é aqui. Hã? É. Tá bom? Que aqui o que você pode ter dentro do próprio X, você pode ter um HFSQL. Entendeu? Aqui você pode ter um HFSQL, que fica também como slave desses outros, entendeu? Ou como master e depois replicando para o outro, entendeu? É, daí usa tudo bidirecional, né? Isso, daí o else fudeu. Né? Mas é interessante, tem que daí claro, não adianta colocar o servidor A na Amazon, o B na Amazon e o C na Amazon. Tem que ser o A na Amazon, o B na Google e o C na Microsoft, né? Ou na WX Soluções, entendeu? Então você tem que ter servidores que ou a tua empresa, né? Então isso aqui são nuvens diferentes. Ou na Amazon, no caso, ela tem servidores que estão na África, servidores que estão na China, servidores que estão na Rússia, servidores que estão nos Estados Unidos ou no Brasil, né? Então você, quando contrata, você escolhe aonde que vai estar esse servidor rodando, entendeu? Daí você pode usar só a Amazon, mas só que daí na hora de contratar, daí o aqui seria o WX Soluções lá. Tá? É o server 1, o server 2, né? Server 1. Sempre vai ser lá de Adriano, não é Pedriano, né? Server 2. O Belo é foda. Ai, ai, ai. Né? Então é interessante esse procedimento. Daí, quando você, antes de gravar, você chama essa procedure, você pode dizer assim, que seria Hibernate, né? Chama ela de Hibernate Connection, né? E daí, toda vez que você chama Hibernate Connection, ele abre a conexão, qual que está funcionando melhor, e ele vai gravar lá, entendeu? Né? Chama a Por procedure. onde É a mais rápida. Daí, se você quer fazer a melhor, você faria 3 ping e veria qual o tempo que respondeu mais rápido. E daí você teria como saber qual que é a conexão melhor. Daí abaixo, entende? Você teria que fazer um ping, que daí quanto tempo que demorou, né? Data inicial, data final, que ele liberou. Data inicial, data hora inicial, final do B, data hora inicial e final do C. E fazer qual que é o que tem menor tempo, né? Entendeu? Seria mais ou menos assim, ó, data, hora, ini, daí Usando uma ping, thread à parte ainda. é. É, né? Isso aí não perderia performance, não.
Claro, ele perde um pouquinho, ele vai ter que fazer toda vez isso, né? Data, hora, fim, né? Tá? Entendeu? Ping no A, ping no B, e daí compara as três datas, qual que é menor? Né? Faz a diferença entre elas. É, as três diferenças. Né? Daí você sabe qual que é a qualidade do sinal. Naquele momento, pode ser que num momento estava mais rápido, outra hora a outra. Tá mais rápida, entende? É complicado de afirmar. Isso é uma coisa que tem que fazer laboratório, é o que eu digo. Tem que pegar, instalar uma VMware, né? E na VMware você fazer os teus testes e daí ver se ficou boa a solução, né? A VMware é uma coisa muito boa porque se caso assim, ah, vou levar uma atualização para o cliente. E daí você leva lá o instalador, daí faltou deletar tal. Se você tivesse testado na VM só com Windows, você teria o mesmo ambiente que tem lá um cliente, entendeu? E você veria já na empresa antes de chegar no cliente sem a falta da DLL, tá? Então se torna muito interessante para evitar que o cliente tire sarro, né? Pô, o cara faz, mas esquece as coisas, daí fica vindo 30 vezes para trazer todas as DLL que precisa, né? O ideal é tipo colocar o programa na máquina, né? Entrar no diretório e dar um patch igual ponto e vírgula, que é um comando antigo, né? E daí executar o programa, né? Ponto .exe. Se ele abrir, tá todas as DLL dentro do diretório. Se ele não abrir, der a mensagem que não achou, né? Com patch igual ponto e vírgula. Ele vai dar a mensagem de qual DLL está faltando. Aí você já copia aqui para VM, para daí você não ter que queimar a cara com o cliente. Hã? Então, se estiver dentro do executável, se ele estiver dentro do executável e ele tiver internet, se ele estiver dentro do executável, vai funcionar de boa. Se ele estiver fora e lá no cliente tiver DLLs diferentes, antigas, né, porque agora saiu a versão 75, então tem que levar as DLLs da 75, né, 2875. Então, se lá tiver a 27 ou 26, vai dar pau, né? Então, o que que você faz? Você apaga todas as DLLs. Se você marcou lá na hora de gerar o exe que, se caso não tiver o framework, ele baixa as DLLs da PCsoft, daí ele faz um download automaticamente buscando as DLLs do site PCsoft, entendeu? Não, dá na mesma, indiferente. Não ganha performance, não ganha em tamanho. Pelo menos nos meus testes, o tamanho é o mesmo, dentro ou fora. Não vi diferença. Só em, no momento espaço em disco, mas depois que abriu, ele vai estar igual, né? Vai equivaler com a DLL fora ou dentro. Entendeu? Né? O ideal é sempre levar as DLLs junto com o exe, né, as padrão do framework, né, para daí não dar erro de versão lá no cliente, né. É ideal você ter essas DLLs do runtime do WinDev num FTP teu da empresa, para se caso num apuro não ter que pegar o carro, dar meia volta e ir até a empresa buscar as DLL, né. Ou ter um acesso remoto, um Anydesk, que chegue lá no servidor e pegue as DLLs. E daí continue o trabalho. Oi? É que você não teve aula comigo de DOS. Mas o patch igual a ponto e vírgula, você está matando o patch, né? Se você escrever patch agora, ó,
Ele não está nulo, você anula o pet. Entendeu? Ele matou, não existe mais C, dois pontos. Se eu fechar e entrar de volta, ele tem pet, né? Nessa instância, nessa sessão, ele tem pet, né? CMD. Então é, ó, CMD. Eu uso muito, tipo, usava, né? Agora, como não tenho cliente que eu vou levar software, então. Mas eu, antes de sair da empresa, eu fazia patch, né? Enter. Ó, esse aqui é o meu patch. Se eu escrevo patch e dou ponto e vírgula, eu matei o patch. Se eu escrever patch de volta, tá vazio. Entendeu? É, coisas dos 106 comandos do DOS. Que eu ainda sei de cor, não sei por quê. Tá? E daí quando você escrever o teu exe, né, nome.exe do teu projeto e der enter, e ele der isso aqui, e abrir uma janelinha dizendo DLL faltando, você vai copiar para dentro do diretório, e daí vai escrever de volta, vai dar enter, opa, agora abriu. Entendeu? Tá? Então é uma dica de antigamente, de 1989, hein? Tá bom? É que eu era professor de DOS, eu trabalhei com DOS, acho que uns 6 anos dando aula de DOS. Recomendo fazer um ponto bate para poder Ah! fazer em cada terminal, tá? Porque cada Isso. cliente tem um seu terminal. Exato, dá pra fazer um ponto bate com eixo off, CLS, eixo ponto, eixo. Mensagem. Eu sei tudo isso aí. E eu não esqueço, né? E essa que é a bosta. Daí esqueço do aniversário da mulher, esqueço do aniversário das crianças. Mas os comandos do DOS estão na minha cabeça até hoje. É uma droga. Ai, ai, ai. Informação que agora é inútil, não serve para mais nada. Hã? Você chegou a usar a data aniversária da sua esposa o dia inteiro? Não, né? Não. Porque o comando DOS você usava o dia inteiro. Dia inteiro, né? Então é junto, né? É por aí. Bom, do hyperfile podemos finalizar. Se caso vocês quiserem fazer um laboratório de replicação, né? Daí a gente marca, todo mundo baixa o Radmin, todo mundo entra nessa rede WX replicação e daí cada um instala num range de IP diferente, né? Ninguém pode estar com os mesmos IPs. É só isso. O segredo é estar com IPs diferentes e senhas diferentes, né? E daí quando um conversa com o outro, ou pode ser a mesma senha, todo mundo usa a mesma senha, né? Mesma senha para tudo, né? Mesma senha em tudo para não ter erro, né? Beleza? É só isso. E daí no caso, firewall, claro, né? Firewall, né, deve abrir as portas de entrada e saída. Tá indo lá. Vamos pôr lá no grupo e aí no fórum. Aqui. Daí no fórum. Aqui. Tá aí. Tá no, nos dois lugares. Beleza? Tá, beleza. Tem mais gente querendo falar comigo. Depois eu converso. Então fechou, né? Da parte de HFSQL, né, que eu queria falar, seria isso, né? Como que instala para atualizar umas instâncias já existentes e instalar uma instância separada, né? E no caso da replicação, qual que é a dica aí de como que faz ela funcionar? E no caso, usar o getuid, né? Que é o comando que faz com que crie esse númerozão aí nas chaves, né? Então é get uuid, abre e fecha parênteses, né? Então campo chave, opa,
Campo chave recebe isso aí. Daí ele vai guardar um número parecido esse, né? Beleza? Diga. Só um pouquinho mais alto que eu sou surdo. Deu para perceber. Tá ouvindo melhor agora? Perfeito Ficou agora. melhor? Tá bom? Sim, tô ouvindo. Certo. Isso seria de um mercado, que é onde tem a parte do caixa. Impressora fiscal e tal. Os ternais são 18 ternais, está em HFSL, não é o Classic, está como serve, instalado no, na máquina local, né? Só que os bancos de dados, todos são os mesmos nomes. Eu Tá. deixei como padrão o mesmo nome. Tá É bom? possível replicar com um nome diferente? É, não. Nome diferente. Por que eu queria nome diferente? Assim, por exemplo, no caixa ele está lá como caixa. Não. Mas na replicação eu vou identificar ele lá como caixa 01, caixa 02, entendeu? Algo nesse sentido. Eu acho que o banco diferencia na replicação, porque o que vai dar é dado. É. Então, o que eu faria? Teria o mesmo nome do banco do servidor. Não, Entendi. é o banco de dados, é o nome do banco de dados. É possível fazer isso aí? Não sei se Nunca você fiz. compreendeu. Repete, vou tentar. Certo. É, para ele replicar, os bancos, né? O que eu faria, ó? Eu estou tentando desenhar aqui a tua situação aqui, ó. É o banco. É o banco. Mas cada caixa, o banco tem que ser diferente. Embora que as tabelas são as mesmas. Ó, o que eu faria? Eu faria isso aqui, ó. Tá? Então aqui, vamos dizer que aqui seria. Eu gosto de escrever. BD caixa 01. Não, assim fica fácil, assim fica fácil. Mas deixa eu terminar. BD caixa 2, né? BD caixa 3. Pode gastar tempo aí para você BD resolver. Essa caixa técnica que mais gasta no teclado, 4. inclusive. BD caixa 5. BD caixa 6, tá? Tabelas que vai ter aqui dentro. Cadastro de produto, né? Cadastro. CAD de produto em todos. E tabela de preço. Certo? Isso vai ter em Ok. todos eles, né? Tudo igual. Tá?
com isso aqui, praticamente, daí impostos e outras coisas mais, né? As tabelas vão ser idênticas em tudo. Isso. Né? Então ele vai ter lá as tabelinhas básicas para o frente de caixa funcionar. Né? Não precisa ter contas a pagar, contas a receber. É... Depende. Entende? Tem coisas que não precisa ter aqui. Né? É relativo. Tá? Bom, daí o que eu teria? Eu teria aqui no servidor esses caras aqui no servidor. Tá? O meu questionamento foi justamente esse. Né? Daria um Ctrl-C, um Ctrl-V aqui. Eles estariam aqui, do lado do servidor. Tá? Daí eu teria uma outra base que seria o BD Server. Database Server. E daí aqui eu faria uma replicação. Entendeu? Faria uma replicação entre esses aqui, certo? E daí eu consistiria nesse cara aqui. Sim. Mas aí eu estava vendo um lá no servidor. Né? Até aí tudo bem. O meu cliente... E daí esse cara aqui, esse BD Server, ele daria carga nesses aqui de baixo. Entendeu? Sim. Esse dá a carga, mas a replicação fica sempre ocorrendo entre, em ciclo aqui, né? Seria seis instâncias, que nem eu ensinei lá, HFSQL, da instância, caixa, entendeu? Cada um seria uma instância, tá? Aqui seria instância. Caixa com a sua instância. Isso. Beleza? E daí aqui eu abro uma conexão, ligou o terminal, ele vai lá no servidor... Né? E faz o que? Ele vai pegar, ler os dados e trazer para o caixa. E daí ele fica em replicação aqui, trazendo daqui para cá. Se caso precisar consolidar, tipo, vou fechar o caixa. Daí então, quando fecha o caixa, daí ele faz a consolidação. E daí pega o que está aqui, né? E sobe tudo para o server. Eu faria isso. Não sairia mais barato fazer isso com database? Pode ser também. É uma questão de gosto, né? Aqui fica sincronizado, né? Tipo, incluiu aqui, daí pegou fogo essa máquina, parou no meio do dia. Essa máquina não liga mais. Mas só que tudo que tinha aqui, já tem aqui no servidor. Tá replicado. Eu teria do mesmo jeito, com a base de dados. Só tem que baixar a base de dados de volta. É, mas se essa máquina for para conserto... Você não tem o fechamento do dia certo. Eu tô pensando na questão de... eu quero que... Se der, pegar fogo nessa máquina aqui, esse carinha aqui eu consiga consolidar. Entendeu? Não estamos falando em outra coisa que não as informações. Uhum. A informação pode ser gravada no servidor ou pode ser gravada no database. Sim. A database é só uma revisão dentro de um mesmo servidor. Exato. É uma questão muito de gosto, né? Nesse jeito que eu desenhei aqui, eu acho interessante porque se pifar esse cara aqui que está em sincronia bidirecional, né? Ele está igualzinho esse cara. Se pegar esse cara aqui e levar para o conserto, o que tem aqui está igualzinho até o momento que ele trabalhou. Se eu precisar consolidar... Também? Tem que ser igual. Tem que ser. Fechamento ou qualquer outra coisa, senão não são dados. Não estão falando em replicação de servidor. Uhum. De dados. É. Bom, essa seria a minha sugestão. Né? É uma questão muito de gosto, né? Tem que ver como você acha melhor. Eu posso trabalhar aqui tudo com Classic e aqui com o Client Server. Né? Eu tentei Classic. Eu acho que seria client-server. Client-server em bidirecional. E daí consolidando numa outra base, que é a central. Mas é uma questão de gosto. Aí é que nem eu digo. Não quero ensinar o padre a rezar missa. Mas cada um faz como achar melhor, né? O meu dilema é montar essa replicação, que eu estava tentando explicar.
caixas ficaria. Todos os caixas estão só como DB caixa, não tem identificação. Ah. Uma sequência. Uhum. É como se fosse um caixa só. Isso, mas pro servidor eu queria subir com a sequência. Ah, não consegue, né? Teria que ser nesse design. É, teria que ser nesse design aí que eu fiz. Eu não tenho como mandar, por exemplo, dizer para ele que o caixa no servidor vai ser. Não, só se for um arquivo INI que for junto ainda para. Ou uma tabela de configuração que tenha essa instrução. É, e daí no cadastro de cada registro tem essa instrução. É... A não ser que eu faça um DB server para cada. Para cada caixa, né? Que é o que eu desenhei. Tu colocou um DB server aí, né, para todos os caixas, que ele vai colocar cada... Ele vai consolidar, né? Isso. Esses DB caixa que estão aqui, estão dentro também do server. O server tem uma instância e mais 6 instâncias, total de 7 instâncias dentro do servidor rodando. Isso, a não ser que eu colocasse um DB server, caixa 1, DB server, caixa 2... Que é aquilo que eu mostrei aqui. Isso, aí daria para colocar. Entendeu? Nesse jeito aqui, ó. Boler, aqui seria a instância, caixa 1, caixa 2, caixa 3. E esse aqui, o último, seria a consolidação. Que daí soma tudo e dá o total do dia. E daí, como está em sincronia com os terminais que estão hyperfile e client-server, daria certo. Por isso que eu quis mostrar hoje essa questão do várias instâncias na mesma máquina, né? De ter isso aqui no servidor, né? Isso aqui, ó. Cada um é um serviço separado. Entendeu? Bancos de dados separados. Mas do mesmo servidor. Entendeu? E daí, nesse desenho que eu fiz, equivale a isso. Eu tenho BD Server, daí as instâncias, que seria pegar e reinstalar várias vezes o HFSQL na mesma máquina. E daí ele vai criando as instâncias, só cada um no seu IP. Né? Na sua porta, né? Então esse aqui é 4900 é esse, né? Seria o principal. Daí esse aqui, o 4901, 4902, né? 4902, 4903, entendeu? 4903. Talvez nem precisasse desse formato aí, não. É. Esse, digamos assim, é o formato que eu faria, entendeu? Não, você me deu uma boa ideia, eu acho que eu vou tentar adotar isso daí. Né? Mas não colocando... É trabalhoso, mas depois que tá isso aqui rodando, ele fica um reloginho, entendeu? É vantagem. Se pegar fogo esse cara, digamos assim, eu trabalhei de manhã e daí consolidei, né? Ou seja, sincronizou, foi tudo para cá. Né, fechou caixa. Então daí tem que estar tudo gravado aqui para daí o server consolidar. Então eu tenho o movimento da manhã. Daí de tarde, às 3 da tarde, pegou fogo nesse cara. Né? Pegou fogo na fonte. Né? Eu gostei dessa ideia, né? Porque se o terminal queimar, se o gás subir de conta máquina, ele assuma. Exatamente. Eu coloco outra máquina, ele vai assumir, ele vai pegar, fazer a sincronia automaticamente. Não é bem assim, não. Mas talvez dê certo, porque tu vai lá no servidor, pega o caixa, né, cria um classic da tabela. Pode ser. Aí joga pro caixa, sobe ele como server, né, HFSQL, depois faz o sincronismo. Pelo menos eu imagino assim. É, e daí o que acontece? Nesse caso, como é um mercado e é muita movimentação, é interessante ele ter um outro computador, digamos, lá da diretoria, lá do chefe, e ter outra sincronia aqui com ele. Entendeu? Então, além desse cara que é o servidor, tem um outro cara que ele fica em bidirecional aqui também. Né? Na nível de gerência, né? Talvez fora da empresa também, né? Tipo, não tem por que replicar dentro. Isso aqui tá tudo dentro da empresa. Se pegou fogo na empresa, foi tudo. Mas se tiver esse cara aqui externo, replicado, em bidirecional, ele vai ter informação. Botar direto no meu servidor via VPN. Isso, usando o admin. Cópia. Entendeu? Não, eu faço via VPN, sem admin, VPN direto mesmo. Ah, VPN do Windows, só que a VPN do Windows falha mais não, do que... Não, via MikroTik. Ah, via MikroTik da VPN do MikroTik. Isso.
Ah, tá. Beleza. Mas o microtique às vezes tem que reiniciar também. É igual o do Não, mas admin. quando você coloca, eu geralmente, por exemplo, no cliente, quando dá 0 hora da noite, né, que é meia-noite, ele tanto restarta o servidor quanto a microtique. Ah, entendi. Porque o que Para o cliente acontece? conectar e Qualquer restarta. oscilação de energia dá influência na rede, né? E daí ela dá Sim. comportamento diferente. Sim. E às vezes tem que reiniciar, que nem aqui tá tudo certo, mas deu uma piscada da rede em algum lugar. E tá certo, não tem nada para mexer aqui. A única coisa que faço lá, desligo o Radmin, no botão azul, e ligo de volta. Né? Mas não foi feito nada no cabeamento aqui, nada na rede, tudo normal. Então às vezes, e se fosse num hardware, mesma coisa. Né? Algum lugar que não está estabilizado no meio daqui até Mato Grosso, né? Deu uma oscilação que influenciou na entrega dos pacotes. Tá bom? Bom, é uma questão muito interessante. Eu acho legal, muito válido isso aí, porque é o nosso dia a dia. Quanto mais seguro, melhor, né? Não adianta também fazer que nem os caras lá do World Trade Center lá, que fizeram replicação no outro prédio, mas o outro prédio também caiu. Não adianta. Tá bom? Beleza? Beleza. Tá? Então, o que eu tinha para falar de hyperfile seria isso, né? E daí, se vocês quiserem fazer a replicação, a gente marca um dia aí pra gente montar um laboratório aí, fazer teste e tal. Tá bom? Pode ser um sábado ou durante a noite, aí é uma coisa que. O Amarildo, acho que assume agora o próximo sábado o podcast. Eu acho que ele já deve estar bem. Pelo menos ele pediu ainda para eu fazer esse último, né? Que eu gravei. Daí ele disse que o próximo ele ia gravar. Vamos ver, senão eu continuo gravando o podcast lá. E é legal no sábado a gente trocar uma ideia. Tá bom? Dia de sábado é complicado mesmo, pela parte da manhã, então se fosse pela tarde era bom demais, ó. Tá. É, É. também. No Mas à sábado tarde passado. é hora de lavar o carro, tomar banho, levar a mulher pra Aí faz isso fazer a no domingo. unha, Lava o carro no cabelo. domingo, após de manhã. Hã? Não, mulher Lava o é de carro no manhã, a domingo mulher de manhã. gosta de dormir mais tarde no sábado. Exato, lava a mulher, deixa o carro É. Bom, eu vou dar um stop aqui na gravação.